Banda sul da cidade. E aqui é 128 metros, né? De A gente precisava dar para a cidade um espaço diferente, um espaço que representasse, poxa, beleza para o turismo, beleza para as nossas vidas, para os nossos olhos diários, cotidianos, né? Então, eu digo assim, se a gente meramente abrisse e asfaltasse isso aqui, já ficava uma outra coisa, já ficava uma outra cara. Mas nós vamos refazer o T1, uma estação muito moderna, com duas plataformas, uma que vai para a banda norte e leste, uma outra que vai para o sul, e com pista de concreto. Para mim é uma honra poder dizer que a nossa garra, a garra desse pessoal aqui, a garra das pessoas que acreditam em Manaus, ela vai transformar essa obra em realidade antes do final de dezembro. Ou seja, eles estão infraestruturando, já tem 10% prontos, e os outros 90% parecem difíceis, mas não são. Reconheço o trabalho deles. Quando estiver pronta a infraestrutura para o trabalho assim de arremate, aí vai voar. Então cada buraco desse que vocês estão vendo aí na extensão, né, do antigo T1 são as sapatas, né, quem vai sustentar, digamos, toda a estrutura, né, das plataformas. Então depois dessa etapa nós já vamos começar a erguer a superestrutura para ir entrar na plataforma em si, né? Então, nós estamos aí com menos de 30 dias de trabalho, nós já alcançamos aí um pouquinho mais de 10% da obra. E como o prefeito Arthur acabou de falar, o pessoal aqui não para, estão trabalhando todos os dias, inclusive final de semana, à noite. E nós vamos com certeza aí, antes de terminar a gestão, entregar essa plataforma, essa estação, né, um novo T1, que vai servir aí de um grande benefício para a cidade.